Mato caras. É aqui comigo, João. Ó! Oh. Não tinha gelo. Nem eu tinha gelo. Um tio? Dona, vou fazer um tirinho. Vem cá, doido. Vem cá com nós aqui, senão ele vai salvar os caras aqui. Tem cara aqui, vivo. Bah, vão morrer pros platina. Double kill. Double kill. Triple kill. Vamos lá, gurizinho. Vamos perder, né? O que tu acha? De VAR aí? 3x0 vai ser. Vai quanto? 3x0 pra eles. 4x0, quer dizer, 3x0 não ganha. Tô jogando que é uma lenda. First Blood. Pelo menos não vai ser 3x0. Eu acho. Double kill. Essa 12 aqui arregaça pulmão. Ah, mano, me salva aqui. Ah, o cara tá aí do teu lado, João? Tá miado, cara. Se eu não matei ele, fica pra frente, velho. Triple kill. O cara matou nós quatro. Vai ser de zero mesmo. Vai. Achei que pelo menos não ia fazer, mas tá difícil. Minha mira tá colando no peito, não mata ninguém. Ah, mas eu podia ter matado ele, por algum motivo lá. Ah, que inferno. Ah, é, desculpa, o João sempre com a desculpa do celular travado. Mas é verdade, Ramon, travou, não dá pra poder mexer o botão. First Blood. Dá pra salvar aqui, ó. Ei, já é. Ah, que inferno. O que eu faço? Se mata pro gás. Não tem o que fazer, se mata pro gás. Não, joga aí, joga aí. Vai saber se não muda. Deixa a guria jogar, irmão. Tá atrás de ti, Júlio.
cara atrás de ti. Ou em cima. Ó, tem cara lá na esquerda, na direita. Ali na direita vindo na tua. Parceria matou vários. Gurizada do mal. Aí, beleza. E aí? Tudo de boas? Aí tem até um Xbox jogando, Deus o livre. Tem, o bagulho vai ser louco. Xbox Série X. Tem que dar o pronto aí. Não é eu? Ajuda, demora um pouquinho. Aí, valeu. Valeu. O Ramon não mata ninguém, cara. Não. Ah, o Ramon só joga quando o nativo tá jogando junto. Não, nem sei jogar. Vou matar quatro agora. Tá tudo ali em cima, ali. Eu tava em cima dele. Barbaridade, mas tá ouvindo isso aqui? Estão salvando o cara, já salvaram o cara. E já morremos. First blood. Pronto para ir pra ouro, ô João. Nossa, eu tô muito pereba, cara. Meu Deus do céu. First blood. Ah, matei três já. Double kill. Triple kill. Falou que não matava ninguém. Já matei três já, João. Matou acho quantos? foi na sorte isso daí. Foi. Só Eu sorte. acho. Olha ali. Cara, fala que foi na sorte, cara. Tá louco, vai tomar aqui. Pra ti, João. Vou o hack agora. Quatro tiros, quatro capas, João, pra ti. Você tá bravo comigo que eu falei que ele não matava ninguém. Quase levou os quatro ainda. Quase levei os quatro? Quase.
não precisa ficar assim, eu tava brincando, cara. Hum? Ele ali levou os 4, viu? Esse aqui, 2.000 pontos de dano. Só tapa na orelha. Nem vira o que que bateu na cabeça. Faz teu nome aí, Ramon. Ah, é. Tá louco da cabeça. Fazer o que sozinho? Porra, estão todos aqui em cima do. Ah, me pegou no buraco ali. Se soltou, morro pro gajo. Filho da puta. Só porque me salvar. Bah, bonitinho, deixar eu sozinho.
Tem como. Aí, João, não matou ninguém, João. Que essa que era essa, João? Ah, pra te ramar, ó. Olha no João aqui, ó. Toma. Que loucura. Ô, Ramão. Oi. Ramão não tá escutando esse puto. Desligado o áudio. Tava desligado o áudio ali, não. Falou, Sharkzinho. Vamos perder mais uma? Só uma? Perdeu umas quantas? Ai meu Deus, tem cara aqui que. Ai meu Deus. Lá atrás, vai me finalizar. Miadão lá. Eu parti. Atrás da casa lá. Vamos conseguir ganhar uma, João. Sabe como conseguir ganhar uma? Tô entendendo nada, tá falando, parece que tá dentro de uma lata de sardinha. Os cara é muito feito, cara. Pelo amor de Deus. Pega essa porcaria, só dá peito no cara.
First blood. Aqui, Ramon, aí dentro da casa. Já era. Among, porque Free Fire tá foda. Não, Free Fire tá foda. Dois deu caído aqui, ó. Não deixa o cara salvar. Ei, já estão salvando. Já era. Na escada, vindo atrás aqui. Atrás, ouro. Ah, era. Perdeu. Ele falou que a gente ia ganhar essa. Tava com esperança. Paradinha, cara, me achou. Pensa positivo, né, João? Não, platina 2 não. Tá platina 2. Diamante 2, quer dizer. Eu também abatei. Platina. Vai voltar pro platina. Eu tô na. Eu tô platina 4 e caindo, Deus me livre. Vou convidar o Ramon, pode ser que dá um ânimo. Mas quem tá perdendo mais que tiver jogando sozinho? Sempre daí tu joga com os caras mestre, né, ô malandro? Eu sou mestre. Ah, mas por que tu não joga igual um mestre, então?
Porque não adianta matar metade da equipe e tu não conseguir matar um. Não, mas pode ganhar, não tem problema. Matou um. Te salvar. Sem vergonha, falando ali, parece um linguarudo. Eu vou pegar o gel agora na primeira só pra te levantar, pra te matar todo mundo. Não me importa. O João só veio e cai, ele nem atira. Aonde? Tá longe de mim. Eu pego a arma e o cara já me deu um tapa. Isso é uma guria jogando, louco? É uma colega minha. Colega minha não, colega do, é filho de um colega meu. Quando tu quiser começar, João, pra começar, tem pressa. Comecei o linguarudo. Ah, linguarudo. Ah, bom. Ah. Bah, aqui já te comer. Pô, tentei colocar no meu note. Pra jogar, né? Meu night. Ah. Não. Só que daí não abriu, cara. Eu não falei. Que acontece? Tipo assim, ó, instalei, né? Daí o Sangrigo instalou o emulador pra mim. Só que daí eu baixei o Free Fire, só que daí não focou, cara. Ficou como se estivesse abrindo, mas não abriu. Eu pelas costas. Um eu vou derrubar. Esse dino de calça tá tão miado que eu não sei como tá respirando. Realmente, Ah, eu bom, preciso deu. de respirar. Depois de ter Aqui tomado, comigo. vou mandar pra salvar aqui, irmão. É causa perdida, viu? Não, salva aqui, não tem ninguém. Aqui, ó, tá subindo aqui, ó. Subiu aqui e me matou. Ah, agora eu tô bem. Ô, João. Vou pegar meu kit, ó, sem vergonha. Tem um cara subindo aí. Double kill. Aí mesmo, me deu só um tiro. Robertinho, salve! Valeu aí por compartilhar. Salve, Nativa! Vamos dar ali uma depois, Nativa. Não vai. Ah, não tá fazendo live, né? Tô fazendo essa pesqueira. Não, não, Jack não tá fazendo isso. Jack não. Não faz isso. Ah, sim. Ele perdeu. First Blood. Dele. Mais outra 4-0. Valeu, Robertinho. Valeu por compartilhar a live aí. Tem mais uma vida. Vai salvar aí. Que raiva! Me manda ali esse teu bagulho de link aí. Eu vou olhar pra ver o que acho que nós estamos passando. Tá dando só tiro bonito. Só coisa boa. Quem? Melhor jogo do deserto, pensei que eu tava confiante também. Alô? Alô, Tri? Tem gente aí com. Morri.
First blood. Ah, é na granada. Ai! Matei um cagado ali ainda. O Zinho tava premiado, filho da puta. A minha mão. Double kill. Vai na casa aqui, ó, ralando aqui. Double kill. Boa! Dois aqui novo. Ó, me dá uma arma aí. Até chato, hein, João? Eu já gastei todo meu dinheiro em. É louco, hein, João? Deixei as munição ali, ô retardado. Peguei o suficiente. Ó, o cara veio de dois na costa. Mas como olha as costas aí, amor. Olha as costas. O cara passou por ti aí, Ramon. Pega o meu loot. Tem bastante coisa. É. Tem muitos que te reparam. Eu confio em ti. Tem mais que eu sou tão rápido. Não vai ser de 4x1, 4x0. Todas as partidas que a gente perde é 4x1, né? Sempre. Agora vai ser 4x2, vou começar a matar. Vai o quê? Começar a matar. Não estraga o tempo, João. Vai ver agora. Agora eu vou. Não estraga o tempo, o tempo peito. Tá bonito. Nem que seja no peito. Só dá por isso que consegue matar o cara. O cara tá salvando lá o cara que eu matei. Ah! First blood. Salvaram o kill. Pega a W aí, Ramon. Joga de W. Ah, ele tá no não, ele tá lá embaixo, lá rolando aqui no canto direito aqui, ó. Tomou 160. Vai do seu lado aí, ó. Double kill. Porra, bicho. 5 de bala, tio. 5 bala, tio. Sobrou. Pelei pra ganhar um. Aqui tem uma tonk.
Ah, tem cara aqui embaixo, embaixo no pneu. Finalizar. Mentira! Pra eles nada, né, tio? Não tô matando ninguém. Valeu, vocês me fuderam. Vai ser contigo. Já era. Double kill. Eu tava ali esperando pra passar pra lá. Já era. Quase pra ti na 3, sim. Não dá pra jogar, tá louco. Ô, o João não matou nenhum, João. Pelo amor de Deus. Tu clicou, João. Até eu que sou. Bah, eu matei mais que tu. Aí... Pajo. Pajo. Agora eu vi mesmo. Perdeu o respeito. Ei, cara, ele é de uma... Dois... Que é isso aí, João? Tal de uma 3, mas sei lá. Mas sei lá. É que tu só quer andar de uma trilha de trilha. Tá falando de alguma? Salve complex. Não matou nenhum, João. Que fiasqueira, João. Ela demora pra entrar. Não matou nenhum. É, o celular dela não é um iPhone? Ah, é. Não, não falou que era. Não viaja, João. Não usa droga. Tô usando droga. Vamos perder mais um, não, gurizada. Dá-lhe? Não, ganhar essa, né? Pelo amor de Deus. É os guri. Se o João entrar na partida, a gente ganha. Não, vocês são os melhorzinhos, vão ganhar. Nossa senhora, é? O Complex mandou 62 salves. Salve, Complex. Nossa, eu tô vendo aqui na live, que a TV tá aqui na live. Mandou 42 salves. É os guri? Guri tão só os pelo... Guri, pai. Vou até botar a TV no quarto aqui pra me olhar a live. Eu quero ver nós perder. Eu tô aqui no, na sala, eu tô vendo a TV, a live. Que coisa, né? Que coisa, não? Toma. Que quero? Bom, fala por que o meu Note não quer entrar no jogo. Eu não sei, João. O teu Note não tá aqui comigo, eu não saber. Mas o meu também não entra. Ah, que depende. O meu, antes eu tinha um PCzinho mais básico. Não jogo, não pra jogar. Ai, não. Tem cara aqui comigo. Eu tô bugado. Não consigo atravessar as paredes. Tão bugado que eu tô. Eu não tô sabendo. Eu tô em cima de... Nossa, 40 bonecos na minha volta. Salve Reflex. Reflex FF. É os guri. Olha aí os guri ganharam. Como é que é o nome lá? Oi? Tá o nome na live, hein? Aonde isso? Tá. É Ramon Gamer? Ramon Gamer. No Facebook e no YouTube. Ramon, o viadinho. Teu macho. Ramon, o teu macho. Ramon, o viadinho. Ramon, tu tá muito legal, tá, velho? Lembra aquela vez lá no. Essa partida a gente vence, hein? Tem gente atrás do caixote lá de cima. Que é, lembra lá no Pino Verde lá? Ah, não lembro de nada. Ah, claro, quem apanha nunca lembro. Ah.
dois caras. First Blood. O João nem viu o que, que acertou ele, João. Vai tomar. Deixa aí. Eu vou recusar. Não acredito. Double kill. Quero salvar. Ó, o João vai lá em cima pra morrer pros caras. Vai. Double kill. Ah, roubou meu kill. Salve, complexo. Ganhou teu salve, viu? Vários salve. Salve. Bota 100 estudo no 100. Nossa, tá louco. Botar 100 estudo no 100 e eu viro o boneco do avesso. Ah, roubando tudo o cara é... Cadê aí, João? Ah, oi. Agora a gente ganha, hein? Ah, vai ter, olha o meu dano. Olha o meu dano. Olha o meu dano. Ué, eu tenho 1000 de dano, meu parceiro. Ah, e eu? 1200? Tem 200 a mais de dano. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ah, tem cara aqui, tem cara aqui. Aí, João, olha o dano aí, João, agora. Deixa eu ver o dano. Aí chega numa. Confia. Confia, tá louco, tio? Eu já tô a pé, eu vou com essa 6 aqui, você aumenta mais e dá um certo tiro. Tudo no mil. Olha aí, João, dando agora, João. Ah! Ah, quem matou 6 tá pouco se dando, hein? Ah, é? Tá sempre pouco pra ti, né, João? Olha o meu! Você tá quase metade do meu, João. E eu matei dois. Bota o meu. Matei o meu. Ah, meu Deus. Ah, você tem um tiro. First Blood. Não preciso matar ninguém. Vem, capa. É contigo. Para, morreu, satanazinho. Double kill. Cadê o cara? Cadê? Não tô vendo. Eu dei 6 em aquele. Três, dois, um, morreu. Meu Deus, como é que eu morro com esses caras? O cara de 12 não acerta um tiro, meu Deus. Olha só. Tomou na cara. Ah, não, saiu o gelo dele, tava pegando a granada. Ai, Deus, saiu o gelo. Não, vai dizer que eu não joguei bem agora. Tu deitou um cara parado lá, João. Pode ser tem que mesmo. Fazer aqui o final pra finalizar com sucesso. Olha o meu dano agora, Ramon. Olha o meu dano. Olha o meu dano. Olha o meu dano. Olha. Que adianta? Fez aquilo tudo de dano ali e matou 3. Por isso então? Então não, adianta dar tiro nos caras e não matar.
te matar. First blood. Tem cara aqui comigo. Barbaridade, Zé Moco. Aonde, Ramon? Tá ali com o Ricardinho. Derrubou o Ricardinho. Vai. Ó, vai derrubar tu também. Matou. Ah, vai se fuder, cara. Ah, eu achei que ele tava do outro lado. Eu botei o gel. Por que eu botei o gel e ele me atirou? Botou o gel. Tu não viu? Eu não vi nada de gelo, Sandrinho. Eu só vi um cara morrendo aí. Eu peguei o gelo na mão. Ah, pegou o gelo na mão. Peguei. Semana que vem eu vou comprar um celular novo. Eu vou comprar mais. Eu nem adianta dizer que eu vou comprar um. Esse é melhor porque eu sou ruim mesmo. Não. O celular é totalmente diferente. Pra subir capa. Meu Deus, quase morri. Quase morri. Quase morri, cara. Tem um cara lá em cima da casa. Gurizada, vamos ganhar, gurizada. Vai salvar o cara aqui, ó. Vai salvar o cara aqui. Já tá salvando o cara lá, ó. Aí, ó, aí, ó. O que que faz aqui? Teleporte? Salvar o não cara. Tem muita coisa que fazer. Eu tô no meio, esperando o cara. Matei. Tem um cara em cima de ti aí, Ricardinho. Na casa de cima aí. Nossa casa. Ah, meu Deus. Puxa, puxa! Double kill. Quero ver. Treta, treta. Ah, sem vergonha. Vai ter lá live, sem vergonha. Vocês são cachorro mesmo, né? Ah, agora eu sei porque que vocês me matam tudo. Mentira, eu sou ruim mesmo. Ó, oh, João. Ah, meu dano, João. Ah, meu dano. Matei um. Fala agora, faladorzinho. O quê? Ah, até que enfim, né? Tava na hora de jogar. Não jogou ainda. Meu Deus. Tocar play, hein? Que eu vou escutar um áudio aqui no.
Vamos de 1.500 pra ver se vai sair uns capim. Eu tô horrível, tipo, os capas. Só não tô pior que o João. Hã? Tô horrível nos capas, só não tô pior que o João. Da onde eu falo, Dan? Da onde? Da onde? Tem cara aqui na esquerda, aqui, ó. Bem atrás da cerca aí, João, te liga. Esquerda. É o meu 75. Tem dois aqui na direita aqui, ó. Como assim? De longe. Meu Deus. Tem cara lá. Toma, trouxa, só na cara. Lá atrás, tio, tem cara lá atrás, Ricardinho. Não, Ricardinho, não morre, Ricardinho. Cadê o carro, Ricardinho? Tô lá em cima da casa. Não, vai me matar. Bó, pedrada na cara. Falei, não. Ele tá bugado, velho. Ele tá de rack. Double kill. Ah, caiu. Eu tiro sem mim. Um mísero típico impressionado. O Caio também, cara. Ah, me deixaram sozinho. Ah, me deixaram sozinho. Choradeira, João. Meu Deus. Como você chora, homem? Vai, cara. Esse... Pra casa. Pelo amor de Deus. Ah! Ele subiu pra casa. E tem cara aqui em mim. Ué, ele já tava me cuidando? Te deu só na cara, João. Ó, no cu, não tinha o que eu fazer. Vai ver agora. Nossa, tá brabo. Aí. O homem é brabo demais. Ele vai ver o dedo agora. É brabo? Tu é brabo, João? Não, quem é brabo é boi. O João é um homem muito brabo. Essa minha cadeira tá horrível. Tô bem? Ele já tá cansado de ficar safado aí. Não veio ninguém aqui, cara. Nossa, ninguém veio ruxando assim, de bocão, pra ver se tem aquele capa. Mas tem cara lá tem, em cima, tem negócio. Cara lá na nas plataformas lá atrás. Lá na frente, cadê? Como assim? Tô com 12. Não, eu vi munição. Tem um aqui na esquerda, bem na esquerdinha. Dois na direita aqui. First blood. Já errou papo meu kill, João? Sem vergonha. Ó, João. Não, como? Ele tá de hack, não tem como. Ah, ele tá bugado. Não tem como. Passou lá pro outro lado. Ah, os homens são brabox mesmo, só capa de qualidade. Eu acho tudo impossível também. Você não mata o cara? Não chora, João. Que choradeira. A mão ficou bem na minha frente, deu correndo do cara e o cara com a mão parada. Temos uma, companheiro. Temos uma. Opa, já começou aqui. Aquele cara é subidor de capa. De MP5, a estratégia matéria de longe. Eu fiquei de MP5 que ela não acerta nem o tiro de longe. Ah, morreu. First blood. Aqui também tem dois. Tem aquele cara. Toma, nas costas. Aqui nas costas. Double kill. Tem cara do teu lado? Nas costas.
Tá vocês. Outro. Dá pra me salvar. Tava morrer. É, morri. Vá pro um segundo. O cara tá aí dentro aí do pavilhão aí, ó. Aí, ó, aí, aqui no cantinho aqui, Ramon. No outro canto. Se vira? A gente fecha ele, eu acho. Pega por trás aí, ó, só que um negocinho ali. Uma abertura. Não tem granada? Veja a gente mobile. Caiu, morreu. Vamos lá. Double kill. Ah, tá. Eu quero ajuda. Não falei nada. Sim, né? Vai falar o quê? Foi falar uma só. Hã? Falou em granada, ele escutou e matou. Ah, o João fica dando essas ideias pra cara. Não falei nada. Levanta, bicho desgraçado. Tem dois aqui na esquerda. Vão capinha. Aqui comigo. Morri. Tem na tua direita, João. Na tua direita tem card, João. Morremos dois. Se fuder. Ramon, não. Eu tive uma conclusão, Ramon. Assim, ó. Que eu não vou mais perder tempo de salvar. Nossa senhora. Ah, essa foi feia. É, perdemos. Não, faz mais live por nós. Não. Esquece. Vai perder teus seguidores. Dá nada, faz parte perder. Então. Oi. Vou jogar uma partida com os guri que estão na live ali. Depois nós jogamos mais. Tá, vou sair aqui também. Falou? Ah, falou. Com eles agora tu joga, né, ô seu vergonha? Ai, agora tu joga. Não, agora ele sobe, né? Agora sobe de nível. Ah, olha a live lá. Olha a live, João, e aprende. O cara é olha, só lá em... Olha a live lá. Olha a live lá. Sem vergonha. Tchau pra ti também. Tchau. Escolhi pra jogar ali, Big Boss, o outro ali, ou Nativo? Big Boys? Big Boys pra jogar? Chamei Big Boys. Tá me escutando? Tá funcionando meu áudio? Tá funcionando meu áudio? Tô escutando vocês. Ah, vocês estão call. Vocês estão call onde? No Discord? Deixa eu abrir o Discord aqui. O Discord. Pera aí. Tem ninguém no Discord, né? Mm-hmm.
que Discord que vocês estão não é no do RB? Granada ali. Alô, alô. Alô. Opa, opa. Tá feia a coisa aqui. Se não ganhar a capinha. Como é que Oi? É? Como é que é? Se não ganhar a capinha, você guarda, eu vou trocar. Né? Ideia é muito fina, né? Só... Ai, e tem... aquelas. Ah, tem. Morri já. First Blood. Olha, o que tu ajuntou lá, o deitou tá. Deitei um. Que loucura. Tem 4 me olhando. Tu tá de ouro? Tá de ouro? Tô. Deitei outro. Vai me deitar. Double kill. Calma, tropa, é a primeira do dia. Eu, Ine. Fala, mano. Pedi pro Cauê que se era ele aquela tal de Luísa lá e... Nossa, eu acho que era, mano. Eu acho que era ele. É, eu era ele, sim. Eu nem mudei. Tá ligado que o Cauê é meio dentão. Eu trocaria meu nome. Passou aqui na casinha, pô. Tem um aqui. Tem dois aqui. Meia, nossa senhora. Acho que eu nem dei dano. Dei 20 de dano e 80 de dano. Faz granada, não tem granada? Não. Merda, da onde? Mentira. Nativa cravou o dedo na tela. Cravei o dedo, sim. Acertei o capa não ainda. Que loucura. Eu dei cravando o dedo, tô matando. Não, mas ali eu fui em questão da sorte, assim, né? Ainda acertei um capa no indo, tá me vendo? Cê é louco, cachorro. Hum? Não, eu demorei pra entrar na casa, eu achei que eles estavam ali fora. Dois subiram na área. Celeiro? Tem um aí na... Tem na porta ali do celeiro. Marquei. Tem que levar dois capa. Botou gelo. Deitei ele. Deitei um. Nossa, nem cliquei.
Ah, não consegui pegar deserto. Entendi nada. Amanhã, bora. 4x4, né? Bora. Nós. Eu, LG, não. Tá cortando, tá? Tá mesmo. Daí tu monta um squad pra ti, Ramon. Pra zoar lá mesmo. Pra morrer que nem botão. Não. Tá brincando. Cara em cima da galera. Pô, tá dando o retorno. Violento. Tá ouvindo? Tô de fone. Não, parou. Tá tudo quase pra casa. Que casa. Ah, ô Ramon, desliga o teu áudio do jogo. Pode ser. Acho que agora não. Desliguei. Tem um aqui. Ô Cole, vem aqui. Vem aqui no meu lado aqui, ó. Vem, Cole. Aqui, cara. Pra tu subir pela casa, é ele aqui no lado. Vem. Pula lá pra cima. Tá cagado. Aqui no cantinho. Acho que é. Ui. Vou desligar o meu mic. Que é mic? Microfone. Sim. Primeira partida da minha vida que eu jogo. Que eu jogo sem águia. Bem feito. Falei que tinha duas caras na minha escada. Ah, 2-9, não tem. Grudou só no pé também. Desligaço, demônio. Acho que eu não matei ninguém, cara. Coisa horrível. Ué, cadê o Ramon? Vamos encarar o Ramon. Na cal, ele tá lá na cal do jogo. Ô Ramon, ele mutou o micro. Tá estando lá, Ramon? Sim, ele. Ah, ele mutou. Eu tô estando vocês, eu mutei o microfone pra não dar eco. Desligando o celular. Tem cara onde? Eu vejo um. First blood. Backup. DT. Eu vejo outro. Double kill. Vamos dar onde? Ah, já finalizaram. Kill.
Buia! Já matei dois na finaleira. Bom, Ramon fez dano de quem tivesse matado 5. Para de dizer que dano. Cadê o doidinho? Oi? Cadê o doidinho? Joga com mais. Deixa eu ver aqui como é que tá a live aí. Eu nem vi mais a live. É tu que coloca de, tipo, o delay da live, ou não? Não, já tem. Nossa. Ô, falam as 500 delay da live. Tá, por quê? É que viagem, cara. Já tem automático delay. Ricardinho tá falando que o coisa é hack. Para de desligar celular. Demônio. O coisa barra, mais. Tudo dando. Vai jogar ou não? Vai jogar. Vai que viagem. Tira o fone e coloca de novo, coisa. Ele passa. Para. Por que? Oi, tá bugando o slot. Filha da puta, coro. Bagaço, mano, vai ser doente, velho. Tá tudo louco, cara. Ô, celularzinho tremeu na minha mão. Não foi só o celular que tremeu. Não tem ninguém que tá mesa cara de alguém. Vai, daí dá interferência. Pega ela, tem cara costa, cara. Mesmo. First Blood. Tá onde? Deixa ruxando. Vai, Cole. Vem, Cole. Double kill. Eu nem cliquei. Eu. Ah não. Vou falar pela caldo. O jogo.
Beleza. Alô? Alô? Tomou na cara. Lá no canto, lá. Ah, meu, cara. Tu liga na frente. Ai, William, sai, cara. Vem aqui. Eu saí. First Blood. Puta, tá rushando. Ah, não. Era o caolho. Ai, eu deitei. Essa tia é minha. Tem um coste aí, Ramon. Double kill. Tô morto. A coisa, só as pulmonadas loucas, né? Uhum. Deixa eu tirar primeiro, Ramon. Deixa eu tirar primeiro. Aí, ó, viu? Aí, ó. Ui! Double kill. Eita, amor. Ah, tem que tá aqui comigo. Bagulho. Double kill. Boa. Caúa pendurado. Nada. Caraca, amor. Não, descobriu quem é a tua... A secreta lá, como é que é? O Luiz? É. Ah, não sei, mas eu desconfio do Big Boy, hein. O quê? Não, não. Não, tá falando coisa. Ai, ai. Por causa que esse dia tu deu pilha da gente fazer aquele negócio lá do Sou Gay lá, manda salve. Nossa, foi vocês, né? Tu tem vergonha. Foi tu, maluco. Tá. Ah, foi vocês agora. Descobri quem mandou Sou Gay. Não, foi o... Não, ele criou uma conta lá e... Bah, vocês são bem desse, né? Bah, agora eu ouvi mesmo. Nem trocou a foto. Sim, foda. Né? Fala. Vou fazer as coisas, faço as coisas pela metade. Olha o cara aqui. Vem comigo, vem comigo. Tem que ir aqui atrás do cerco aqui. Tá indo em dia. Eu tô onde? First Blood. Tá na cara de madeira. Para a costa. Dá pra fazer jogo aqui? Tá. Misto. Não tem vergonha de dar essa pulmonada aí? Muito meado esse daí. Eu dei um capo nele também de 45. Onde é que tá o outro? Tem um na casa lá e cadê o outro? Deitei, capa, deitei. Ah, lá, tá lá na casa God. Aqui, ó, tá aqui na direita, ali. Oh, errei, tio. Tô. Era na Dix. Tem uma desejo pra mim, né? Comprei. Ó, Ramon. Tá ótimo. Oi, M4 tá tribo. É, se eu tivesse alguma coisa, eu usava. Mas, não, né? Tá tribo no Cut Squad. Cada um é a mesma coisa que os caras. Os caras não é a mesma coisa. Tá, mas tem. Ué? Agora. Ah, o cara tá rushando, tá rushando. Tá de brinks? Salvo o Ramon e cara. First Blood. Só pra avisar. Não tem ninguém aqui. Floda, ai! Ah, tá por um tiro o cara aqui, meu.
perder perto. Ah, ia dar pra salvar o Ramon, mas eu pensei que ele era alguém. Tá dando a volta aqui, ó. O cara me finalizou, desgraçado. Tela, Big Boss ali. Tela, chuva de peito. Ah. Tela, chuva de peito. Nem aonde veio aqui. Baldo, e pediram salve só 62 vezes na live. Quem? O complexo. Ah, tem alguém. E o Marco, vou cobrar o chefe que tu tá devendo pro Caolho. É. Vocês e o X que ele tá devendo. O X que tá devendo. Tem um boot lá. Tem um aqui atrás da cerca. Na pau. Ah, tem um boot lá e um boot aqui. Um boot. First Blood. Atrás do da cerca aqui. O que comigo tem dois? Roxou. Olha, tu vai. Ele quer pegar o boot e aí de ajudar o Alex. Como aqui? Ah, tem tudo. Ai, aqui atrás do gel. Ajuda aqui, Ramon. Deles. Ali. Esse Will é muito bugador de mulher. Muito ruim de atrás. Ah, só tem um, só tem um. Os dois vão salvar aqui, vem, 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 vem. Ai, ui. Double kill. Double kill. Mano, já tá bom, cara. Pô, mano. Parece que o viado do nosso lado tá com skin. Tem skin, tava mais do que com skin. Se fuder, velho. O celular tá uma merda também. Alguém tem uma aqui. Ah, pior que eu não tenho. Tá se a gay, cuz. Ah, você tá com ela. Eu tô com ela, né? Daí essa gay vai no soco. Eu sem a gay sou um jovem indefeso. Só que não é nada louco. Não é nada, tá com. Ah, dá onde que foi? Ai, tio. Dá pra salvar aí, Reflex? Não dá, mano. Não dá, mano. O cara... Boa, esse cara de... Esse cara com a gravatinha ali é meio brabo. Ah, que tem nativo. Ai. Boa, o negão é 1000 graus na WM. Vê se vamos salvar ele lá, onde é que tá o outro cara. Esse cara já matou até da lixeira e me finalizou. Até da casa e a última. Tá, é da última casa. Ah, penúltima. Double kill. Desistiu de jogar com os caras lá que estavam jogando antes, mano. Eu troquei um pouco no time, né? Tava feia a coisa lá. Foi umas 8 partidas e deu um boi só. Tá na crise? Tava crise, tava feio. Já notou o bicho também? Quer dizer, nunca fui bicho. Acho que eu vou pegar a skin do espaço 12, mano. Peraí, mano. Quase sentei o mundo pra ter Michael's. Por pouco. Tem nativo, né? Ah, aqui é tem complexo. Só especialista. Pode crer. Aqui tem um carro. Discord, como é que tá desligando a tela? Oh. Ah, aqui tem vários especialistas, né? Caolho, Megapit. O William é isca, né?
Sempre na área, Michael. Tamo junto. Pode crer. É nóis. Tamo junto, é nóis. 1.500 tá só no, nos passarinhos agora. Daí tem o William, que é a isca, né? Na ativa. Que é só pra ficar correndo no mapa e o Ramon com um destruidor de crânio. Eu vou morrer, quer ver? O que? Na ativa ativa os cagados. Tá ligado? Tem um embaixo. Ui, errei. E comigo? Aham. Tem embaixo. Derrubei. Derrubou esse? Embaixo eu derrubei. Tem um que é boot ali. Derrubei outro. Ah, não vai acertar o capo. Ah, tá, né? Se esse cara me mata, eu fico brabo. Todo mundo matou. Teve dois que só deram o capo ali, ó. Bem certinho, 247, 247. Ah, foi eu e tu. A mãe vai para pra nós. Pela essa de ajudar. Caraca, mano, eu dei 200 de dano cavado. Falando, é isso? Ai. Tomou o papo. Ai, peguei granada, morri. Tentei um. Nossa, fiquei com 21 de vida. O cara vai rushar que nem eu bicho. First blood. Xarope. Ah, tem dois aqui. Corri. Na moralzinha, vocês vão ficar parados aí, seus. O nativo é só pra correr no mapa mesmo. E tem um capeta. E a isca não vem ajudar. Ó, o cara, cadê? O cara parece uma sombra, tio. Não achei os caras, mano. Tô mais perdido aqui. A isca é insano, meu pivete. Só na loja, não tem como. Insano. A isca é focada na loja. Michael Lewis. Um homem sem analógico. Um menino sem analógico. É um menino perdido. Defesa. Um menino sem analógico é um menino perdido. Menino sem o. Sem o. Olha, eu, regedite. Se eu não puxar analógico, eu fico meio com choque. Ai, tem cara aqui. Nossa, não sai nem gelo. Arrancou o capacete e o colete. Não, é a pulmonada, como? Ai, Ramon. Belo pai. Eu não vou contar, eu vou montar. Vai aparecer o destruidor de colete. E rebotando, tá ligado? Ah, peito. Vai ver como é que esse cara joga. Se não vir rushar agora, vocês estão perdidos. Double kill. Puxa, cara, vem pra cima, o Alex mesmo. Ele só corre, volta o Alex. Vem com a arma pra cima. Salva, salva, salva o cara. Olha, ele se matou. Se matou. Esse quer daqui, rapaz, de
mata ali? Sim, só corre no mapa. Eu vou pra lá e pra cá. Oi. Meu Deus. Movimentação. Não te acha? É só um teste pra ti, isso. Só um teste. É só um teste, boy. Por isso que é bom jogar squad sendo carregado, hein, mano? Pouco bom. Nível de atuação do nativo, zero. Teste pelo lado do outro, matou duas pessoas. Hã? Cara, não bota pra mim. E quando coloca. Não, mano, o cara não colocou a foto pra mim. Aí quando ele colocou, veio dois aqui pra mim. É, vem pra cá. Vem rápido, vem rápido. First blood. Olha o dedo. Tá em cima. Nossa senhora, arranquei pro mão. Mestre. Não tá metendo. Também. Platina 2. Eu indo. Faleceu? Eu indo. Pra botar tu pra mestre é um filme ou uma novela, né? É uma novela, né? Não, então já é mais um filme, porque tá Platina 2. Ó, o reflexo ficou dentro de mim. Ui. Tem uma skin dupla aqui, ó. Um boneco dentro do outro. Não. Ainda não. Não. Tá. E ninguém. Estão brincando de ficar offline. Estão na crocô. É um Dino. Dino de tigre aí. Morri. É tudo Dino, é mano. Dois. É três. Tem embaixo lá um Dino branco. Mataram o Dino branco aí? Mataram. Ó, oh, todo mundo matou um. Três capas. Três capas. O famoso três capas. Só teve um diferenciado, né? É, tá, tinha 18 e... Olha ali. Tem 245, um pouquinho mais tinha dado 247. Olha o gris, só com os famosos, rapaz. Famoso três capas. Aqui na trabalha é tudo na igualdade, né? Cada um mata um. Mesmo dano. Ui! Sem roubar, né? Tem um Dino tá insano aí já, hein? Aqui nós trabalhamos na divisão, tá ligado? Vem comigo, coisa. Tem um aqui atrás. Vem comigo nada, olha onde eu tô. Tô vendo aqui o... Aquele Dino de tigre lá. Ah, tá meu. Tem um Dino de galinha aqui marcando.
Deixa aquele de magistral pra mim. Então, Costa. Ah, só o First Blood. Ah, eu já vi dois dentro da casa. Boa, tem dentro da casa, nativo. Na casa da tua direita aí. Ó, Dino safado, agachado. A galinha, Patay. O Dino galinha. Tentei outro. Ah, o Dino da galinha tem. Ia morrer pra granada, que engraçado. Ô, Toki, eu dei um tiro ali que não grudou. Ah, mano, esse coelho aqui, viado, me deu só peito, velho. A batata. Pulmonada violenta. Matei alguém. Nossa senhora, matei. Que ele. Coisa? Tinha largado na área assim, velho. Não se preocupa, mano. Também não matei ninguém. Diz isso que é brabo. Dino galinha tá lá atrás. Dino galinha. Como ele tem vida aí, tio? Angelical tá lá no muro. Tem capa marcado. Tá no cantinho, mas... Nossa, tá chegando tiro, dois, né? Aqui, tá chegando dois aqui. A Betinho nem sei de onde. Deitou, Cunha. Não, ele tá botando o jogo, nem gente. Ah, o cara tá um tiro, boa. Ah, Alp, que colher? Tô sem colete. First Blood. O outro ameado. Double kill. Meu Deus, coitado, não tem vergonha. Que loucura, rapaziada. Ah, tô na lanterna com um kill. Que é isso, pai? Se eu matar um pouquinho menos, fica negativo ali, meu. Tá bom, já dei uma partida com o resto. Carregado insanamente. Deitei um. Vamos salvar. First Blood. Tem um de embaixo, tem um de embaixo. Kill. Matei ninguém, mano. O fino. O fino do peito. Ele é melhor que o Alex. É. Alex. Alex. Jogar a live stream. Tem um louco que quer ser meu amigo, DT Lu. Basta, não, bota o Dino por causa que eles vão focar tudo em mim. Eu vou botar o Dino ali, na moral. Vou botar o Dino ali. Dinês, na moralzinho. Deixa eu ver tudo corretado. Vou jogar mais esse, vou meter uma cama.
Trabalho em quê, mano? Trabalho porra nenhuma. Não é, tu mora aqui no inverno? Não, sou de Osório. Angelical, rapaz, gritão brabo. Ó, esfregando a bunda no meu pinguim. No meio do mapa, só pra vocês não grudar eu. Aí ficou ele atravessando as paredes, como é que fica? Ah, agora não foi. Tá ligado. Tem um aqui na esquerda. Esquerdinha. Tem um aqui. Caralho, eu já me sentava um bala já. Tô um dino. Ó, tem um. First Blood. Vai sair vivo. Meu filho. Caiu, sou um dino. Meu Deus, que capa mais dino. Eu sou um dino, seu merda. Double kill. Barigar. Nem cliquei, tio. Nem cliquei na partida. Falou. Obrigado, né, cara? Ah, não vi nada. Fui teu super-herói agora, mano. Eu veria que eles focassem eu, só que... Vai sonhar comigo, vai sonhar comigo. Ai, olha, que legal. Olha um pouquinho de dano que eu dei. Deus me livre. Eu podia ter ficado sentado. Eu só dei tempo que eu matei no capo e finalizei no capo. Já morri e não matei ninguém. Show. Salvou aqui. Deitei um. Qual é que vai ser? First blood. Tem um aí na frente. Qual é que vai ser? O banho de fala. Tomei com monada. Kill. Ah, não matei ninguém de novo. Tu é louco. Te juro que não consegui. Mas tipo, matou 60 bonecos já. Badei, só que o final tá aqui pra levar nela. Pô. Dei um capa lá e não contou. Pelo menos os que não contam podiam vir pro meu dano, né? Deus é pai, cara, não matei nada. Ah, mas aumentou o dano, Ramon. Saiu do zero. Oi? Partida passada eu falei que eu ganhei uma partida sem matar quantos? Zero. First Blood. Mas estão salvando meu kill, é o único que eu fiz. É muito importante pra ele, minha gente, não deixa. Vá salvar meu kill, eu não acredito no que eu fiz da partida inteira. Ah, aqui ó. Aí, cara, não matei ninguém de novo, que desespero. Ah, que loucura, pai. Ah, mano, depois vou ter que jogar outra partida pra te tomar aqui. Ah, tá louco. Vai acabar, eu não vou matar ninguém, cara. Eu tô lá. Eles também não mataram aqui? Eu te matei, os... mas lá tô 8, sai daí, louco. Os 4 lá não mataram ninguém também. Porra, não vou ficar melhor que os 4, mano. É, pelo menos eu dei mais dano que eles. Agora eu vou de peitão, não quero nem saber se eu vou morrer primeiro. Não, vai abrir os braços e entregar pra dentro. Nossa, cara,
Bah, o cara me matou na granada ainda, eu sou ligado. Ah, tá rushando, tá rushando, tá rushando. Não vai matar o Ramon. Matou eu também. Nem vai a pena me salvar, só quase perdi. Mata. Os dois estão indo aí. A gente salva aí, ó. Nossa, tá quase assim. Entendi. Esse é o botão. Cadê o outro ainda, cara? Ah, eu ia botão. Tu não ia tirar aquele outro cara nativo, fala a verdade. É? Tu não ia tirar aquele cara de trás lá, né, nativo, fala a verdade. Eu ia nem atirar nenhum, só ia ficar atirando no canto assim, ó. Ele grudou, né? Levou três tiros na cabeça. Entrou no corredorzinho da esquerda e já tropeçou. Já. Aí, né? Meu Deus do céu, não fiquei na partida, cara. Que coisa horrível. Tá, não tinha falado que não te matar ninguém. Ainda dá tempo. Ah, tá, melhor que eu já. Ainda dá tempo de eu matar alguém. Tem aí na frente. Capa de 72. Aí, Cody. Não dá? Ah, oh, agora me matou lá ainda, cara. Mentira. Eu botei um. Matei um. Aí, Ramon, pelo menos um. Melhorou, melhorou. Agora vai. Um kill aí. Aí, aí. Eu vou de Alp. Ah, agora eu vou matar. Agora eu vou matar. Não, não, eu tinha que deixar eles ganhar uma ou duas, pelo menos, né? Pra não sair ele triste, cara. 3-0, né? Né, e ó, quem tá assistindo a live, ó, dá a bola. Ah, não, perdeu, cara. É ruim, cara. É ruim sempre que disse, ó, divide as coisas com os amigos, tá? Dividindo um round, né? Tá ligado? Não, eu sabia que eu tinha morrido. Porra, bicho. Tem um cara de tão pronto. Desce, Cole, desce. Salva, salva, salva. O cara tá vindo aí, ó. Corre. Ah, mentira, mano. Double kill. Desce um. Triple nele. Kill. Pô, os gris vão virar, meu. Não matei ninguém de novo, cara. Ah, então tu tá se achando então. Tá bom. Agora eu fiquei puto da minha cara. Também porque quando compra uma arma, o Dino falou assim, também nunca mais te salvo, mano. Só me larga nas bocas ruim. Eu falei, o cara tá vindo aí. Tu não escutou, não. Ah, tu larga o cara só nas bocas ruim. Ah, eu não mandei me salvar. Não, vou lá fazer uma ação boa. Pega. Ah, não pegou ninguém de jeito aqui, né? Foi tudo pra dentro lá, né? Foi. Não, tem esquerdo. Tem esquerdo, Yuri. Ô, Rama. Eu ouvi. Onde que ele tá? Eu acho que ele tá na primeira, na última casa aqui já. Tá, ah, lá não. Não cabe pra trás, mano. Bah, dei 2 capas, um de 80 e outro de 60. Pá, o cara me acertou lá de cima, tio. Ah, o cara veio só peito aqui na rua aqui. Dele, só peito nele também. Tá, pelo menos finalizei, né? Ah, não. Nada a dizer sobre esse relato.
E na lanterna. Tá bom demais, mano. Lá 3-0 virado. Lá tá louco. É que um round se. Vai largar, mano? Vamos jogar mais um mesmo. Se pelo menos eu mato alguém. Não, já ficou assim, mas chamou o Nino mesmo. Vai. Não, vou tirar o Dino, vai pra bosta. Vai tirar o Dino. Que loucura, tio. Meu senhor amado. Ele. Nem. Seu mito. Pessoal, os puxadão louco agora. Puxadão louco insano. Ah, depois da última partida eu não garanto mais o Buda nesse daqui. Matar só o Urubu agora. Vem cá. Tem cara aqui. Cara em cima aqui, ó. Cura, ai. 45, salvar meu sabia, cu de novo, sabia, tio. Tem um aqui na escada. Um DT. Sobe, sobe, sobe. Tem um aqui. Corta, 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 corta. Tá subindo escada, subindo escada. Aí, deitado. Tem outro aqui, ó. De branco. Aberto. Bah, me acertou na cabeça, tio. First blood. Vem. Finaliza. Tenta vir. Não, tem gel. O cara tá salvando os outros caras lá. Ou vai salvar só o meu aqui. Ah, fiz o kill, cara. Pá, que loucura. Esse aí é brabo, esse aí é brabo. Ó, é brabo no HS. 3, 3, x1. Agora ficou bom. Double kill. Tá ligado. Nossa, é por isso que eu não gosto da M500, mano. Tem que ser certeirão. Eu já ia dar um. Tentar dar um jab de esquerda ali mesmo, botão. Botão. Skull do mobile. Mobilete. Botar essa mira lá no céu agora também, nem. Não vem ninguém pra cá. Pique caçador de passarinho. Ah, tá tudo na casinha ali? Acho que estão dentro da casinha, senão eu tô vindo pela esquerda. No outro lado. Ah, tá na casa, tá na casa. Qual casa? Ah, do meio. Ah, tem aqui atrás aqui. Os bichos estão me escassando. Os bichos estão caçando. Tô metendo bandeira. Então. Pode. Tem ninguém contigo, Big Boss. E um outro comigo. É o capotinho da bandeira ali. É a esquerda de trás, ó.
Nene. Bate, mas é só eu que eu levo o tiro na cara, meu. Os caras sabem, finaliza o eu. Nene deitou um. Vai salvar o kill do Nene. Vai, vai, vai. Vai reto o muro. Não, tem o que fazer. Águia. Estamos perdendo a energia. Ah, depois dessa eu vou dormir. Nem aguentei mais. Esse desgosto. Só o Ramon tá matando agora. Matei um só. Eu depois do capa que eu dei de MPS. Daí o Ramon tá louco. Bato louco e termina. Daí nós começamos a enganar. Né? Quadro round. Naquele dia nós estávamos personalizados com os dois lá, perdendo a full, quase viramos. Um Ramon passou com um sono, ganhamos 5 rounds direto. Ai! Não é nem aqui comigo aqui. Ah, cara, pega a costa, cara. Ah, tá muito. Arvarelas. Se tu for reto lá atrás, lá. Mais atrás que isso. Lá tem já o de branco. E um de verde. Aí o de branco no cantinho. Cuidado vermelho atrás. Tem na tua esquerda. Ixi, Nene. Deve tá. Não foi capa, Nene, mas tá mirando. Essa guria ali também tomou capa. Corre. Meu Deus. Agora vai ser 3-0 pra ele agora. Temos que virar agora. Já vai ganhando, vai ganhar. O público é uma animação. O público é o delírio. Capa. A gente tá fazendo teste da nossa resistência, né? Mas deixa eu ganhar pra depois começar. Agacha aí, na moral. Pode. Não vou nem subir, cara. Tanto medo que eu tô. Mas. Aí em cima tá as duas lendeiras. Bora, foi, bora, bora. First blood. O Nene tomou de cima, de baixo. De tem cima. Dois aqui, tem dois aqui. O do branco tá atrás do caminhão. Eu vou ter que salvar o Nene. O Nene veio. Ei, marca a minha. Salvei o Nen. Double kill. Ah, o cara tá lá no cantinho, lá atrás do gelo verde. Vai, Nen, vai. Cara, vem nem disputando nós, não tá. Não vai correr. Será, Ramon, que tu vai de mim agora? Ó, oh, vai, vai, vai até os três que vai chegar nos três, não vão perder. Deve. Mexe com o nosso psicológico. Eu não vou mais ali por cima, que ali por cima são duas armas. Ali, na, ali por cima tá ficando ruim, tchum. Celular, velocidade. Já vou lá chegar largando uma granada já. Tem um ali na esquerda aqui. Contigo, Cone. First blood. Deitei um. Eu deitei o Darwin. Não tem, viu?
Bate, a mira grudou no pé e não sobe, cara. Tá aqui. Tá aqui atrás. Deitei. Vem, Cody, eu deitei. Tem dois ali com o L9 ali. LG9. LG9. Nen, tenta puxar isso pra lá. Vem, Cody. Tem dois aqui, os dois que estão aqui. Deitei. Um. Aqui comigo. Tem aqui comigo, aqui, bem no cantinho. Double kill. Double kill. Ah, só porque eu queria dormir. É, aí, mano, joga sujo mesmo. Ou se a fumaça que se o cara for colocar gel nela, dá pro cara deixar o gel flutuando. Na granada de fumaça? Uhum. Não sabia disso. É bugo já. Eu fico nesse mapa. Nossa, chega a sumir o boneco nessa maceira. Uhum. Cara, garagem. Ah, só porque eu tô aqui. Uhum. O cara tem que fazer um milagre aí, mano. Ele tá dentro? Tá do lado? Tá lá na ponta da direita. Já vi, já. Vou ir, mano, vou ir. Pra não dar uma pulmonada. Tá lá atrás. Olha lá. Deitando aqui. Tá bom. Tá na Jinx, corre daí. Deitou? First blood. Vamos ter que descer. Ninguém tá me escutando. Bora, vamos fazer já o 10 na linha. Ah, que tchau. Tem aí dentro. Tem aí dentro aí. Não sei aonde. Partido, primeiro partido. Calma, calma. Em cima tem. Ele vai descer. Calma. Já desceu? Double kill. Costa. Ah, aqui, viu? Double kill. Desce, cara. Não falei. Sim, que ia pensar. Agora a gente ganha. Quer dizer, ou agora a gente perde. Não sei, o Ramon não botou fé em nós, eu acho. Opa. Não, é que eu não botei fé. É só um pouco de bala também. Tem muita? Eu tenho 400 balas. Show. Eu tô com 600. Um só veio na direita aqui. Hum? Só vi um na direita aqui. Nós vai ter que grudar isso dentro. Aí, Ramon. Capa, deitei. Deitei, garoto. First blood. Os dois estão no canto? Ah, tem um dentro, aqui, ó. Tem um dentro aqui. Deitei outro. Jesus amado. Essa criança tá em cima. Tá embaixo, tá atrás da... Ah, não. Aqui não. Dá pra pegar a costa ali. Se trocou no jogo. Não, se trocou. Nossa, dei 12 de dano no cara. É? Tá ligado. Droga. Olha o Nen fazendo emote. Os caras nem estão olhando nele, mas ele quer
mano. Oh, você aqui, rapaziada. Falou, mano. Até amanhã. Falou, amanhã nós jogamos mais. Uhum. Valeu aí quem tava acompanhando a live aí. Amanhã tem mais. Tem mais fiasqueira. 10, morte. Falou, tamo junto, é nóis. Valeu. Fui.